O Ministério da Saúde divulgou um balanço da vacinação contra o HPV no Brasil, o papiloma vírus humano, que provoca o câncer do colo do útero. Segundo o Ministério, mais de 2 milhões e 200 mil meninas de 11 a 13 anos já tomaram a segunda dose da vacina desde o último dia 1º de setembro. Mas esse número representa menos da metade do público-alvo, que é de quase 5 milhões de meninas. Por isso, o Ministério faz um alerta aos pais e responsáveis para que fiquem atentos ao intervalo entre uma dose e outra, já que apenas a primeira dose não é suficiente para proteger contra o vírus. Então, vale lembrar que a segunda dose deve ser tomada 6 meses após a primeira. A vacina contra o HPV está disponível nos postos de vacinação de todo o país. De Brasília, Ana Gabriela Salles.